Prepare-se, prepare-se. Poderosa corrente, corredor dos milagres. Milagres vão acontecer em sua vida na corrente do corredor dos milagres. Deus estará abrindo um caminho para você passar e vencer tudo o que te oprime e te impede de conquistar. Assim como Deus fez com o povo de Israel, Ele fará contigo. Ele fará contigo. À frente, um grande mar, o Mar Vermelho. Atrás, os egípcios, seus inimigos. Deus, então, abriu o mar e fez um grande corredor no meio do mar. E todo o povo passou, vencendo assim todos os seus inimigos. Na corrente do corredor dos milagres, Deus te dará força para vencer todos os seus problemas. Poderosa corrente, corredor dos milagres. Igreja do Evangelho Quadrangular.